Boa noite, pessoal. É um prazer muito grande estar aqui em nome da Abrepaz, trazendo mais um grande convidado para um debate de um tema atual e muito recorrente. E nós tivemos um probleminha com um técnico que já foi resolvido, graças ao Franco. Peço desculpa para quem nós anunciamos às 19 horas, mas infelizmente teve esse problema todo e só conseguimos saná-lo agora, às 20 horas. Eu gostaria de convidar a todos para, inicialmente, a gente fazer uma oração, uma vibração, né, pedindo a proteção para o nosso evento dessa noite, para iluminar tanto a mim quanto ao Neomar, que é o meu convidado desta noite, para que a gente possa, dentro dos propósitos da espiritualidade e dos nossos próprios propósitos, né, trazer uma mensagem de fé, de amor, de esperança e aprender com os comentários que virão, com a participação de todos vocês, tá bom? Mestre Jesus, nesse momento, pedimos a sua proteção, a sua inspiração para esse momento em que tentamos, dentro do nosso jeito simples, humilde, entender e colocar em prática os seus ensinamentos de paz, de amor, de justiça, amor ao próximo, de abnegação total das coisas materiais e um grande amor a Deus e ao próximo. Enfim, Mestre Jesus, ilumina a nossa mente, ilumina os nossos saberes, para que a noite possa ser bastante proveitosa para nós e para quem está nos assistindo. Conto sempre com a sua proteção, Mestre Jesus. Que assim seja. Bem, para quem está aqui a primeira vez, né, a Abrepaz, a Associação Brasileira Espírita de Direitos Humanos e Cultura de Paz, criada já há 3 anos, e a gente tem desenvolvido trabalhos em que a gente tem ouvido pessoas que não têm normalmente os canais, oficiais e legais para se apresentar. E nós temos tentado trazer essas mensagens dessas pessoas para uma discussão, para que mais e mais pessoas vejam os problemas das pessoas trans, das pessoas negras em vulnerabilidade principalmente, e todos os outros a quem a gente tem podido conversar e trazer essa mensagem. A Abrepaz, ela é um foco de luz nesse momento, né, que o Brasil e o mundo, particularmente o Brasil, tem atravessado em função da política e do que virou o nosso Brasil nessa falta de discussão sobre política. Bem, meu nome é Idário, sou um dos diretores da Abrepaz e hoje o nosso convidado é o Neomar Chagas da Silva. Neomar é escritor, além de escritor, ele também é um grande leitor, não só de obras espíritas, mas também de bastante variado o que o Neomar lê no seu dia a dia. Ele veio para Goiânia muito novo, quando saiu de Morrinhos, trabalhou em várias empresas do comércio de Goiânia. Ele vai falar um pouquinho disso pessoalmente depois. E trabalhou no segmento farmacêutico como representante. Aquele cara carrega aquela pasta preta que entra no consultório do médico e fica uma eternidade de 4 minutos lá dentro. Deixa umas amostrinhas, e esse foi o trabalho que ele desenvolveu durante muitos anos. Atualmente ele continua trabalhando, tem negócios próprios dele, e também continua como voluntário no Lar dos Idosos. Inclusive, o Lar dos Idosos que ele trabalha como voluntário, né, foi que inspirou ele escrever esse livro, O Asilo, que inclusive tem prefácio de uma participação aqui na feitura do livro, capa e diagramação, do Juliano, que é meu colega de AEFOS, somos diretores da AEFOS lá, o Juliano. E o prefácio dele, do livro, é do Juliano. Bem, eu gostaria de convidar o Neomar para que ele se apresentasse e já falasse para nós um pouco da sua vida, da sua trajetória, e falasse sobre o livro O Asilo e também sobre o outro livro que ele escreveu, e ele vai discorrer um pouco disso. Mas antes eu lançar uma pergunta para o Neomar. Depois que você fizer a sua apresentação, depois que você falar de você e da sua vida
pessoal ligado ao espiritismo, ao trabalho voluntário, eu tenho uma perguntinha para fazer para você, tá? A hora que você terminar, a gente entra e eu faço a pergunta, tá bom? Seja bem-vindo, meu irmão. Tem muito tempo, né, que a gente ensaia essa live e hoje deu certo, né? Uma hora de atraso, mas deu certo no final, né, Neymar? Seja bem-vindo, meu irmão. Muito obrigado. Obrigado, Hidário. Obrigado a todos assistindo nesse momento. Fico muito honrado, Hidário, pelo convite. E vamos tentar responder, como você disse, a pergunta, as perguntas que virão, né? Uhum. Tentar dialogar um pouco, bater um papo aí. Muito bem. Eu sou Neymar Silva, eu moro em Goiânia, sou casado com a Regina há mais de 30 anos, tenho duas filhas, a Michele, a Milena, a quem me dá sempre muita alegria, entendeu? Conforme você disse, eu sou voluntário lá dos idosos. Há mais de 5 anos, tenho negócios lá em Morrinhos, tem um espaço para eventos, chama Espaço Eventos. E, então, vira e mexe, eu estou lá, entendeu? Agora, com a pandemia, tem algum tempo que eu não consigo vê-los. Confesso a você que eu estou com muita saudade de toda a turma lá, a quem eu deixo um forte abraço, sabe, Idade? E é isso, a respeito do livro, realmente o livro Asilo, através das minhas conversas com eles, isso desde 2016, surgiu esse livro que eu tenho muito amor por ele, entendeu? Além do Asilo, que são as incríveis histórias dos residentes do Lar dos Idosos, Lar Espírita José Passos, tem outro livro que eu escrevi em 2018, 17 para 18, chama Incansável Luta pela Vida, que também é uma história muito bonita. Depois eu falo aí da questão da sinopse dele e tudo mais. Então é isso, essa é a minha vida, um pouco da minha vida, né? Vamos conversar, estou à disposição. Uma parte dessa sua história de vida eu conheço, né? A gente trabalhou juntos, trabalhamos na mesma empresa e antes trabalhamos também no mesmo segmento. E o fato de eu ter escolhido você para vir, não só pelo seu fato de escritor, mas pelo seu trabalho como espírita e também como voluntário lá no Lar Espírita, né? Nós tivemos assim algumas perguntas que foram mandadas aqui pela Mirella e por outras pessoas, mas essa pergunta é minha e pessoal. Eu nunca trabalhei diretamente como voluntário assim, em nenhuma casa. Sempre que eu fiz trabalho voluntário, ele foi por pouco tempo em locais diferentes. Ou focado, por exemplo, um domingo, que a gente passava o domingo lá em Umas, num abrigo lá na Santa, lá em São Cotolengo. E na minha mocidade eu participei também de eventos, mas nunca dei continuidade a nenhum deles, no sentido, igual você, já tem muito tempo. Bom, eu tenho certeza que trabalhar como voluntário com idosos, com pessoas em vulnerabilidade social, pessoas de rua, prostitutas, um monte de locais que a gente pode desenvolver, ajudar as pessoas de N maneiras, em você, em mim eu sei o impacto que isso teve, mas em você, o que impactou isso positivamente na sua vida? O que trabalhar como voluntário, ver tantas histórias, tem umas histórias bonitas aqui no seu livro, dos idosos lá, o que tem assim de impactante, o que impactou isso na sua vida positivamente? O que fez com que o Neymar melhorasse mais ainda como ser humano, como cidadão? Hidário, assim, é uma situação bastante, assim, para reflexão, as mensagens que eles nos deixam é muito gratificante, entendeu? E também, voltando ao que você falou, eu também tive essa questão, esse problema de não encontrar o que eu podia fazer, na verdade, em prol dos nossos irmãos em situação de vulnerabilidade. É claro que eu passei por várias etapas, eu já fiz, assim, pequenos... Como você, nada de muito tempo como essa que eu, lá no Lar dos Idosos que eu estou
como voluntário lá desde 2016, mas já passei por situações fazendo pequenos eventos, cesta básica, visitando pessoas de rua, aquele trabalho muito bonito que alguns centros espíritas fazem, de sopão, já participei. E acredito assim, desde criança, idade, eu tenho esse desejo de fazer alguma coisa em prol de algum necessitado. Eu sei que assim ficava a questão, mas o que fazer? Não é fácil você decidir uma coisa e falar assim, mas o que eu posso fazer? Eu vou viver a vida toda doando cestas, fazendo sopão? Ótimo, isso é muito importante, no sentido de oferecer algum bem material. Eu falei, não, mas eu quero uma coisa com mais substância, uma coisa que pode me agregar alguma coisa que possa me dar satisfação, mais prazer. Graças a Deus, encontrei o lar. Foi 2016, isso na época que eu estava iniciando o meu projeto de tornar um microempresário na cidade de Morrinhos. Então, sempre que terminava o meu trabalho, antes de descer para o hotel, eu já corria lá, porque tem um horário de visitação, não sei se continua mesmo, final da tarde, corria lá para escutar as histórias deles, entendeu? Isso é uma história muito gratificante, sabe, Hidário? Histórias muito bonitas que eles nos contam, que acabaria o quê? Morreria com eles se eles não tivessem essa oportunidade de falar para alguém. E, assim, a gente vê que no início eles são meio, assim, arredios. Putz, eu vou falar tudo para esse aventureiro que chegou aqui hoje. Com o passar do tempo, eles vão tomando mais liberdade, intimidade, aí não para mais de falar. E isso é muito gratificante. Até tem no meu livro, no capítulo, se não me engano, na página 71, tem uma passagem que eu nunca me esqueço. Como eu te disse no início, assim, eles não têm muita... Não se abre muito, entendeu? É meio arredio, assim. A partir do tempo que vai te conhecendo melhor, aí, cara, estrambelha, aí fala tudo que... aí eu me recordo de uma época que acho que eu tinha passado uns 20 dias, como é no interior, não é tão perto, são 120 quilômetros, não dá para você estar lá todos os dias, né? Como eu tinha negócio lá, acabava que ia, mas não toda semana ou todos os dias. Um belo dia eu cheguei lá e um deles, seu Abílio, não sei se você chegou a ler essa parte, acho que é bem... Não cheguei ainda, não. Não, ele fala assim... Nossa, que legal, que bom que você veio. A gente estava com saudade. Você demorou. Ele me chama de doutor. Não sei por que cargas d'água, você demorou, doutor. Aí eu disse, senta aí, vamos conversar. Isso virou um capítulo, acho que está na página 71. Senta aí, vamos conversar. Então, essas coisas que agrega, você entende? Eu até me emociono quando falo deles, entendeu? Porque tem um carinho super especial. Ficou como sendo, assim, uma família, entendeu? Uma família, não só por eles internos, mas todos, enfim, lá no lar, as pessoas que cuidam, as cuidadoras, os diretores, o Marcelo, o Randuz, a própria Marlene, que é a mais veterana lá, os idosos, o seu Abílio, o dono geral, enfim, cara, se eu fosse citar nome, eu me emociono. Então, acho que isso já é um grande legado que eu trouxe para mim, respondendo mais especificamente a sua pergunta. Essa parte mais emocional, sabe? E é uma coisa, assim, que, como eu te disse, é uma coisa que eu procurava. Ao invés de doar coisas materiais, que eu acho extremamente importante, eu fiz uma doação de tempo, você entende? De ouvi-los. É claro que também bens materiais é importante, que também, sempre que posso, a gente está fazendo isso e tal, e muita gente lá faz isso, mas... Eu acho que o legado maior ficou essa questão de você doar seu tempo e a satisfação de ter em ouvi-los e de ser ouvido. Até tem uma hashtag que eu montei, chama Dê Ouvido e Voz aos Idosos. Se alguém quiser ver lá, vai ver. Muita Dê Ouvido e Voz aos Idosos. E é muito gratificante isso, sabe, Dário? Algumas das histórias, vai. Mas, enfim, é mais ou menos por aí. Que legal. Realmente, trabalhar com esse pessoal, eles sentem falta da gente, eles se apegam, né, às pessoas. O contrário também é verdadeiro, eu tô sentindo muita falta nesse período de pandemia,
ligo lá toda semana. Marcelo é o diretor administrativo. Estou querendo ir. Às vezes eu chego, quando vou a Morrinhos, ver algum negócio lá, ou vou especificamente para isso, e como ele está num lar novo, está muito bonito, muito bem atendidos nessa casa nova que foi construída recentemente. E eu, às vezes, chego na porta e vejo uma pessoa lá do fundo, apenas dou um tchau. Pelo menos estou aqui. Mas, infelizmente, não posso dar um abraço, dar um aperto de mão, um carinho mais aconchegante, um afeto mais próximo, entendeu? Entendi. Realmente é muito. Essa época é muito complicada, assim, nesse É, não sentido. dá. Não dá. A gente é cidadão e a gente não é cidadão incompleto, né? Nós somos cidadãos completos. A gente paga vários impostos. Como o próprio nome diz, é imposto, né? E o Estado deveria oferecer as contrapartidas de acordo com o volume de dinheiro que recebe. Mas o Estado, infelizmente, por N motivos, ele não consegue. E sempre o mais novo ou mais velho são os prejudicados. Falta muita escola, falta muita educação básica, falta saneamento básico, falta atendimento básico de saúde, e para o idoso falta também, chega essa cadeia de consequências, chega no idoso também. E assim, o grau de evolução de uma sociedade está totalmente ligado à forma como o idoso é tratado, né? Agora sim, grau de desenvolvimento, não de desenvolvimento material, mas de desenvolvimento ético, moral e espiritual. Porque, por exemplo, até no prefácio, o Juliano fala sobre os índios, que os mais idosos é que são os xamãs, né? São os orientadores, são os sábios da tribo. Pela idade, pelo acúmulo de conhecimento que ele teve. Nem sempre idade é acúmulo de sabedoria, mas é acúmulo de conhecimento e a pessoa usa ou não. E no Brasil, infelizmente, nós tratamos muito mal os idosos em geral. Se a gente comparar, por exemplo, com uma tribo que ainda vive de modo primitivo, ela trata muito mais os seus idosos e suas crianças, trata melhor os seus idosos e suas crianças do que o Brasil, por exemplo. Não diz respeito assim, muito, mas muito grande. Não existe. O pior é que o Brasil está caminhando com a população idosa, porque a gente vive mais tempo, mais anos, né? Vive menos, aliás, nascem menos, ou seja, a reposição. Está até no seu livro isso, a reposição é menor e a gente vive muito. E, em contrapartida, não, a sociedade não está sabendo, mesmo quem já está velho, não está sabendo envelhecer, não está sabendo transformar isso em benfeitorias para as pessoas idosas. Hoje mesmo, minha mãe tem um problema na perna lá, ela não tem nenhum convênio médico, a minha irmã teve que sujeitar, aí no SUS, chegou no SUS, não conseguiu atendimento, levou ela para uma clínica particular. E vai ter que internar, e amanhã eu cedo já tenho que ir correr atrás disso para ver como que faz para cuidar. Então, assim, não é porque a minha mãe está nessa situação, não. Isso até aconteceu hoje, cerca de meia hora antes, de 40 minutos antes de entrar. Mas é porque é uma situação que a gente vivencia no dia a dia. Eu estou ficando velho, você está ficando, Claro, quem está ficando. estou chegando à idade de idoso. Daqui a pouco eu passo para o lado de lá, entendeu? É o Exato, idoso exato. e hoje são. Você falou da população envelhecendo. O Brasil hoje, se não me engano, é o quinto ou sexto, é abaixo de 10 de população idosa no mundo. Para você ter uma Isso. ideia, Acho o que é o Brasil sexto. é o sexto, não é? Acho que Isso é. tá em passo muito rápido para isso baixar para quinto. Isso é ruim? Não. Eu falo isso porque hoje o quê? O Brasil tem em torno de 30 milhões de idosos. 30 milhões. A projeção, a expectativa para 2050, Dário, é que esse número chega a duplicar, entendeu? A duplicar. Isso. Isso é bom? Certamente. Eu acredito assim que é bom no sentido de dar de valorizar. Porque analisa comigo. Uma boa parcela dos jovens, das crianças hoje, convive ou depende, de alguma forma, do idoso, do avô, da avó, você entende? Exato. E Como depende até essa é, financeiramente, às vezes, não só emocional. principalmente, até que eu acho, Principalmente. isso Isso. também. E o que de valor que isso agrega?
quando eu falo que é interessante ter uma população mais idosa, isso não é ruim, de todo ruim, é muito pelo contrário, o legado que isso fica, valores, por exemplo, quem via de regra vai educar essas crianças? É o vô, é a avó. É o vô, isso. Você entende? Quem que vai levar para a escola, vai ensinar tarefa, porque os pais, normalmente, as crianças estão ocupados com o trabalho, fica com o avô. E o avô hoje, ao contrário até, por exemplo, se você for analisar 30... Vamos retroceder um pouco para a década de 60, 50, 70. As pessoas, quem tinha proeza de chegar... por exemplo, 60 anos, a idade idosa que é hoje, poxa, era um milagre. As pessoas da década de 50 viviam o quê? Muito menos do que isso, entende? A pessoa da década de 50 seria... Aí já se fala muito hoje em quarta idade. Talvez uma pessoa isso. De 50 anos, de 70, 60, 70 anos, dos anos 50 ou 60, que está dos anos 70... Seria o quê? A quarta idade hoje? Pessoas isso, de 90 a quarta anos? Idade. Entende? Isso. Então, eu acho que essa é a questão. Acho que ele está envelhecendo, tá? Isso é bom por alguns aspectos? Pelo fato econômico, talvez não seja, porque produz menos, vai precisar de mais gente para poder estar trabalhando para suprir essa falta de pessoas. Você entende? Então, mas por esse lado humano da coisa, é muito bom, eu acredito, você entende? Você concorda comigo? Concordo sim. O mais interessante não sei se é um paradoxo, né, das nossas vidas, porque ninguém quer envelhecer, mas ninguém quer morrer novo. Pois então, é, não quer envelhecer. Então, sim, se a gente... É o preconceito, tá, né? Exato, se a gente está vivo, ótimo, é sinal de que a gente vai envelhecer, sim, que a gente sim. vai seguir essa trajetória. Por exemplo, você comentando aí o fator econômico, que é sempre falado e questionado. Na Suécia, eu li há um tempo atrás e também vi já sobre idosos pelo mundo. Na Suécia, por exemplo, quando o cara atinge uma certa idade, eu acho que 70, 80 anos, lá o cara está saudável ainda. Quando ele atinge lá 70, 80 anos, se ele quiser, ele pode parar de trabalhar. Mas ele tem uma previdência que ele pagou durante a vida e o governo complementa, e ele tem uma renda muito boa. Só que para ele continuar tendo benefícios, como assistência médica gratuita, um lugar para morar, ele, de alguma forma, tem que trabalhar como voluntário. E muitos continuam trabalhando. Por exemplo, na Suécia, recebe muito imigrante, esses imigrantes chegam lá numa condição, imigrante em geral, chega numa condição bem, bem precária. Então, eles trabalham dando assistência. Tem advogados, tem médicos, né, nessa idade, e na Suécia a população é muito idosa, é muito, quase não tem jovem na Suécia, é uma população de idade assim, muito alta, a maioria. Lá a base da pirâmide é estreitinha e o topo da pirâmide é bastante alto em função disso. Então, assim, médico, advogado, marceneiro, os caras que a vida toda fizeram alguma coisa, têm profissão, eles continuam com a profissão. Eles continuam trabalhando, mas trabalhando voluntariamente para outras pessoas, para poder continuar tendo os benefícios que o Estado dá, que é moradia. Porque lá também os caras abandonam, a família também abandona, mesmo que o cara tenha boa condição física, mental, sanidade mental e dinheiro, ele também é abandonado pela família. Não é porque o cara está bem de saúde, o idoso está bem de saúde, tem dinheiro para manutenção, que a família tem paciência também. E o que que esse indivíduo faz? A Suécia banca ele, mas ele tem que dar contrapartida. Ele tem que trabalhar, ele tem que ajudar de alguma maneira. Se ele não tiver condição física, é diferente. Aí o cara tem toda assistência, hospital e tudo. Eu acredito que o Brasil um dia vai chegar nesse ponto. Eu não sei quando. Não sei se está. Eu não estarei vivo para ver isso, mas eu espero que o Brasil um dia chegue assim, nesse ponto que a Suécia está. Até tem uma pergunta aqui da Mirella, o seguinte. Você até falou, né? Como é vista a terceira ou quarta idade no Brasil, os idosos de 50 anos atrás não são os mesmos de hoje em dia? Você acabou de falar aí que não é, realmente mudou, né? E ela fala também de etarismo, faixa etária, etarismo e preconceito. Você tem
Quer falar alguma coisa sobre isso, sobre a tarifa? Não, mas eu posso falar um pouquinho mais. Você que esteve lá no lar dos idosos, você deve ter umas histórias boas para contar de pessoas que são abandonadas lá no lar, né? A família chega e deposita o cara lá e some. Sim. É, tem. Se você, por exemplo, você chega lá dia de visita, por exemplo, horário de visita, porque não tem dia de visita, é o horário geralmente final da tarde, excetuando aí o horário de almoço, o horário de sono deles, que não deve visitar, mas você vê aquelas... Porque, via de regra, assim, muito deles, guardado a poucas, algumas exceções, não tem parente, não tem filhos, não tem neto, não tem ninguém para visitá-los. Então, assim, mas isso não quer dizer que eles estão abandonados. Eu estou falando aqui especificamente do Lar Espírito, que eu conheço mais a fundo, entendeu? Ele pode ter sido abandonado pela sociedade, mas ele não foi lá no Lar, ele não está sendo abandonado, muito pelo contrário. O atendimento lá é muito bom, assim, como ele não tem parente, filhos, neto, para visitá-lo, acaba que as pessoas que vão estar lá visitando os seus parentes, os seus entes queridos, acaba acolhendo ele também, não deixa só. Mas já observei inúmeras vezes, você vê aqui a pessoa sentada lá triste, assim e tal. Mas esse é raro. Geralmente, as cuidadoras geralmente fazem alguma animação, não deixa ninguém ficar triste. Mas existe pessoas abandonadas, não tem filho. Às vezes, até quem tem filhos, ou netos, ou primos, ou parentes, enfim, não vão visitar, entendeu? Não vão visitar. Deixa lá, como é que tá tudo bem, mas nunca vão lá visitar, não. Tem uma história de uma senhorinha lá, que ela tem, não vou falar o nome para não comprometer, está até no livro, ela tem um casal de filhos. Ela não casou, fortuitamente teve esse casal de filhos, e ela sempre comenta, meu filho vem de vez em quando me visitar, mas minha filha nunca vem, embora ela mora na cidade aqui próximo. Então, assim, e teve uma época, é uma história que eu estou contando especificamente dela, teve uma época que ela tentou, através de uma cuidadora, encontrar essa tal filha que nunca foi visitar, e para ter certeza que realmente ela estava lá e que queria recebê-la, entendeu? Fora do lar, fora do asilo. Ela foi nessa cidade juntamente com a cuidadora, e chegando lá, a cuidadora, a filha dela, a suposta filha dela, falou: não, eu não sou sua filha, e você acha, você está equivocada. E ela falou isso para mim chorando, você entendeu? Se você, quando você tiver a oportunidade de ler, você vai lembrar dessa história. Então, assim, ela está meio abandonada. Mas como ela é muito simpática e tal, as pessoas, o voluntário, estão sempre junto dela e tal, tem aqueles trabalhos artesanais que ela faz, ela faz doação, ela vende para ganhar algum... Enfim, então essa é a história dela, assim, está abandonada pela filha, mas não está abandonada pela sociedade, que está sempre visitando, entendeu? Isso existe. Pois é, você já foi em São Bento Cotolém, lá em Trindade? Sim, já fui, né? Aqui em Trindade, já fui. Pessoas, a maioria situação, com deficiência. Isso, a deficiência mental, pessoas anencéfalas e deficiência física, tudo junto. E eu estive lá algumas vezes, quando era criança, adolescente, não me falo de adulto, e sempre me impressionou as histórias. O que é engraçado que, se você vai, por exemplo, passa 2, 3 anos sem ir lá, alguns, você, ai, cadê, eu conheci fulano aqui, cadê ele? Ah, faleceu, tem que ir para outro lugar. Tem muito. E no lar de idoso, isso deve acontecer com mais frequência, pelo menos. Sim, Dário, até assim, inclusive no livro Asilo, eu tive até cuidado, às vezes escrevendo, aí chegava a mensagem, fulano faleceu, eu tinha colhido... Na entrevista, eu não chamo aquele entrevista, um bate-papo, porque, assim, Dário, eu nunca tive essa intenção de escrever sobre ele, nunca cheguei com o microfone na cara dele, gravando com o celular, gravando alguma coisa, nunca estava conversando com ele e escrevendo o papel que ele tinha me dito para passar para um livro, não, nada disso.
Isso veio meio que por acaso, a escrita. Nem tinha essa intenção. Então, a gente vê muito isso. Às vezes, você está escrevendo a história que ele te contou e tal, aí vem a notícia, o fulano faleceu semana passada. Mas isso é tão natural para mim, e natural para pessoas que moram em asilo, porque, afinal de contas, elas são... Isso. Isso aí, é. Esse é o marcador. E nesse marcador tem as minhas redes sociais, meu contato, quem quiser falar comigo, pode... É um prazer, eu tenho um prazer muito grande, fico aqui de quando vejo as minhas redes sociais, às vezes, o dia inteiro conversando com leitores, entendeu? Ou seguidores. E eu acabei de. Então. Ah, não, você vai. A história tá legal, quero que você continue. Não, é porque assim, você está escrevendo, chega a notícia, ah, fulano faleceu. Aí, em alguns casos, eu pus. Mas isso é tão natural para mim, e para eles também, porque, afinal de contas, são pessoas muito, muito idosas. Tem gente lá que tem quase 100 anos. Tem quase 100 anos. Claro que lá também tem interno que não chega a ser idoso. Às vezes até mais novo que eu, pessoa de 55 anos, de 56 e tal. Mas estão lá por alguns outros motivos, entendeu? Porque lá não acolhe basicamente idosos, mas não acolhe somente idosos, entende? Então, acontece muito isso, sabe? As pessoas morrem e fica a história registrada aí, entendeu? Mas é muito É, bacana isso. isso acontece muito. Quando eu era representante mesmo, várias vezes conversava com um médico que trabalhava aqui em Goiânia e outras cidades do interior, que trabalhava assim, em abrigos, colônia Santa Marta, igual a Mirella está falando aí, né? Colônia Santa Marta. E essa história que a Mirella colocou aí, ó, 30 anos ainda esperava a visita do filho que nunca voltou. Isso é muito comum. É muito comum. Não só quase todos os lares de pessoas idosas ou crianças órfãos ou não, viram um depósito. As pessoas não querem aquela pessoa na vida dela. O filho não quer o pai ali. Não, às Mas vezes. porque assim, Dário, desculpa só te cortar, já cortando mesmo. Sim. Oi, Fica à Lúcio, vontade. e aí? Tudo bem, Lúcio? Deixou a mensagem. Eu que levo a sociedade Tem pouca e pouca preocupação com. preocupação com o bem-estar dos idosos. Eu não sei, isso tem mudado Pergunta muito, difícil, sabe? né? Acho que assim, talvez o estatuto, né? A lei 10.741, que é o do estatuto do idoso, forçosamente eles acabam tendo que for, porque senão tendo que cuidar bem de seus idosos, porque afinal de contas, agora é lei, né? Agora é lei. É. Mas essas coisas acontecem com muita frequência, entendeu? Mas não vejo, até onde eu tenho acompanhado, eu não conheço muitos lá, eu conheço alguns aqui em Goiânia, muito pouco que eu fiz alguma outra visita, mas conheço a fundo. O lar Espírita José Passos de Morrinhos. Esse eu posso falar de cadeira, entendeu? Porque lá eu estou sempre. Mas acontece mesmo de pessoas abandonadas deixar lá. Mas, como lá são. O atendimento é muito bom, as pessoas são muito carinhosas com elas, no caso, as cuidadoras, as enfermeiras, os administradores, acho que eles nem sentem tanta saudade assim, porque. Uma coisa supre a outra, entendeu? Mas Sim. acontece de ter muitas pessoas que deixam lá abandonado e nunca mais dá notícia, entendeu? É, infelizmente, o desamor Infelizmente. da família, dos filhos, às vezes é muito grande. É, nesses aspectos. É dolorido, cara. Muito dolorido. O Lúcio Mauro colocou aí que ele acha que no ano de 2.300 o Brasil vai se comparar, vai equiparar a Suécia no tratamento com o idoso. Você está sendo muito otimista, viu? Você está sendo otimista. O Brasil Ah, não não vai, precisa primeiro de. mundo não vai chegar, não, né? Porque Não, não, assim, talvez até muita chegue. coisa mudou. O Brasil Assim, tem que talvez. pensar, né, meu cara? É uma república nova ainda, né? É, comparado com a Suécia mesmo, dos que eu falei. O Porque Brasil é uma república assim. nova. Nós somos 500 anos para um país, a gente é criança ainda, né? Você Porque pega em assim. cidades que tem 2.300, 2.500 anos, 3.000 anos. O Brasil, como país, tem só 500 anos. Então, assim, a gente tem a oportunidade de fazer muita coisa diferente, fazer melhor, aprender com os erros da Europa, da Ásia, e fazer diferente. A gente tem essa possibilidade. Lá no Evangelho, não diz que o Brasil é o coração do mundo, é a pátria do Evangelho? É, Eu já estou li. esperando isso acontecer, mas
Mas com essas últimas eleições que aconteceram, eu estou pensando é o contrário, que o Brasil tá fugindo disso, em Sei, todos os aspectos, né? verdade. Mexendo na aposentadoria, tirando benefícios. Como é que você quer que um idoso tenha dignidade se ele próprio, se o Brasil não respeita, não dá a mínima condição? Por exemplo, a cidade de Caldas Novas, pertinho de Morrinhos lá. Eu também tenho um imóvel lá em Caldas e vou com muita frequência para lá. Há alguns anos atrás, Caldas Novas era o destino preferido de idosos no Brasil. Ela recebia muitos idosos. Aí, conversando, eu fiz muita pesquisa, fiz muita consultoria na área de turismo em Caldas Novas. E um dia, conversando com o pessoal, com o trade turístico de lá, eu falei: por que Caldas Novas deixou de destino preferido de idosos? Não, a cidade não tem estrutura para receber idoso. As ruas aqui, a cidade Olha. é uma cidade antiga e a parte nova da cidade, calçada estreita, não tem assim, não oferece uma condição para o turista idoso e compartilhar. Quem tem dinheiro vai para Rio Quente, vai para Pousada, vai para os locais mais caros. Aquele turista idoso que não tem tanto dinheiro, que quer ir para Caldas Novas, ele fica sujeito a ser atropelado facilmente ali, cair naquelas calçadas. É uma cidade que tem um desnível ali de um lado à outra cidade, uma ladeira onde para pedestre muito alta. E o que acontece é que a cidade deixou de ser o destino preferido de idosos por causa disso. Ela não oferece estrutura. Então, assim, o nosso nível de desenvolvimento, não vou nem comparar com a Suécia, que covardia, comparar não tem comparação. Mas, assim, a gente está muito longe disso. Não só as cidades em geral, mas o país. Não existe política de longo prazo pensada para o idoso. O idoso não é Entendi. um cidadão na plenitude, igual eu e você podemos ser. Eu não sou idoso. De acordo com a OMS, idoso é quem tem 60 anos acima, né? Eu acredito que isso vai mudar daqui a um tempo, porque uma pessoa hoje com 60 anos tá forte, tá bem, graças a Deus, né? Na medicina evoluiu, as pessoas vivem mais Saneamento na básico. cidade, enfim, tem melhorado bastante. Mas mesmo assim, vai chegar um momento, vai chegar um momento que a gente vai ter que questionar para caramba. O que que o Brasil pode fazer melhor pelo seu idoso? Se a gente está tirando o direito de aposentar dele, está tratando, por exemplo, um cara que começa a trabalhar com 30 anos, até os 30 anos ele estudou, começa a trabalhar 30 anos como advogado, como engenheiro, como médico, trabalhando em uma atividade burocrática. E com 65 anos, 35 anos depois, esse cara aposenta com um cara que começa a trabalhar, às vezes, com 10, 11 anos de idade, trabalhando pesado no sol, trabalhando em atividade perigosa, complicada. Aí ele tem que Insalubre. esperar, e isso, totalmente insalubre, ele vai trabalhar 40, 50, 55 anos da vida dele para poder aposentar na mesma condição de uma pessoa de um nível social diferente, econômico diferente, que começou a trabalhar aos 30, até os 30 o cara estudou, aí ele começa a trabalhar aos 30, contribuir aos 30 anos, 35 anos depois, o cara vai estar bem, muito bem aposentado. Então, assim, não dá. O Brasil tem que. Se o Brasil não pensar a sua política e seu estatuto do idoso agora, nós vamos ter muito mais problema futuramente, meu Mar, porque uma sociedade idosa igual a nossa, que não cuida de si próprio, o que ela vai ser daqui a 10, colocando um curto prazo, 10, 15, 20, 25 anos? O que será de nós daqui a algum tempo, quando nós formos esses idosos? Então, assim, o Brasil tem que mudar demais da conta nesse aspecto de cuidados. Bom, Verdade. como nossos idosos são tratados? Essa aqui já foi. Qual a diferença do tratamento desse público entre os ocidentais ou os orientais? Você tem Pois alguma é. ideia? Aqui é a pergunta da Mariana Tenho. também. Ah, Nós essa estamos aqui, chegando essa à pergunta é senioridade, muito. vai ser descartada pelas instituições. As empresas não querem mais contratar, por exemplo. Só dar uma ajudinha no que a Mirella está falando. Lá na Europa, desde o início desse século, um profissional que está sendo bem requisitado
é o profissional acima de 50 anos, porque a Europa, a longevidade é muito alta e a taxa de natalidade é muito baixa. Então, não há reposição. E as empresas lá estão É o que vai contratam chegar aqui em pessoas. breve. Vai É o que vai chegar? chegar aqui em breve. Vai chegar em breve. Então, 10, na uma década, Europa, 2 décadas. será isso tudo ainda? Ah, porque assim, a expectativa é que até o ano 2050, o número de idosos já esteja equiparado ao número de crianças. Você entende? Verdade. Criança ou pré-adolescente, você entende? Essa é a expectativa para daqui a 30, 2050. Ah, está muito longe? Não, tem menos de Não 30 tá. anos. Não, 29 anos praticamente. E essa questão aqui, Idário, que eu achei que ela está falando sobre no campo do preconceito, existe sim, existe o preconceito, eu diria um preconceito velado, porque ela citou muito bem a Mirella, né? Mirella, o É, nome dela? Mirella, é presidente da Abrepaz. Ah, que legal. Então, assim, por exemplo, no trabalho tem esse muito preconceito. A pessoa chega 50, haja vista o que nós fazíamos no nosso ramo, na nossa profissão, Idário, trabalhando junto, conforme você disse, em grandes empresas até, a gente chega à idade de 50 anos, já está considerado velho, entendeu? Então, não é um preconceito. 60 anos, então, você não vai conseguir nada, entendeu? Por exemplo, a saúde também, eu posso chamar de um preconceito velado, porque a saúde, por exemplo, se você tem menos de 60 anos, você paga X, vai 10 de plano de saúde. Se você passa por 60, isso duplica, não, passa, triplica ou muito mais do que isso, entende? Falando de saúde Não é para o um idoso é preconceito? inviável. Não é só no Brasil, É. não. Nos Estados Unidos É. também é assim. No Chile também é Pois assim. é, esse é Infelizmente. mundial. É a Esse é um política, né? preconceito, É a a Mirella política falou bem. liberal, né? A política econômica liberal que faz isso, né? O lucro vem antes do ser humano. Exatamente. Aí Aí, não voltando tem. aqui à questão. Desculpa. Não, não, Do pode Estado. concluir. Eu te interrompi. Não, desculpa, eu sou muito, como diz, falador. Eu também. Assim, ainda no Estatuto, saiu uma pesquisa recente, ela foi do IBGE e do DIEESE, que saiu agora, foi mês de março, que apenas, já estamos falando do plano de saúde. É, há pouco mais de 30% da população tem plano de saúde, idosa. Essa idosa tem plano de saúde. Então, é muito pouco, você entendeu? Se não tiver ali no topo da pirâmide de poder aquisitivo, é difícil, né? Às vezes tem aposentadoria boa, mas esse que tem aposentadoria boa, está no topo da pirâmide, tem um plano de saúde. Acaba que também é um grande preconceito aí, entendeu? Sim, infelizmente. A Mirella havia enviado um material muito bom, que eu pedi apoio lá no grupo nosso da coordenação, né, da Abrepaz, e ela mandou um material muito bom. O envelhecimento é, de fato, um fenômeno biológico universal, mas a velhice é um fenômeno de outra natureza. Interessante, né? Envelhecimento É, um caso é de refletir. fato um fenômeno biológico universal. Tudo envelhece, o sol Normal. envelhece, o planeta envelhece, Tudo. o inseto envelhece, né? Mas a velhice é um fenômeno de outra natureza. A concepção de velhice varia no tempo e no espaço. A seara das diferenças no tempo certamente é farta. Em pouco menos de 100 anos, a velhice entre nós foi modificada, você falou, né? Foi modificada em mais de um sentido, de certo modo, empurrada para longe. A gente está sempre jogando a velhice para o futuro, e eu comecei a falar e acabou que eu não concluí o pensamento. É o seguinte: se o Brasil não mudar, não aprimorar, não só as leis, mas de fato a assistência aos idosos, dentro de um prazo de. Eu não sou tão pessimista assim, mas em 20, 25 anos, tudo vai colapsar, porque se chegar em 2050. Igualado a população idosa do mesmo tanto, maior do que outras, nós vamos ter que importar a mão de obra jovem de outros países, que é normal, que a Suécia e vários países da Europa fazem isso, para que é serviço que um idoso não dá conta, não quer fazer. E hoje não existe, assim, por parte do governo, não houve uma modernização do Estatuto do Idoso, não houve modernização de leis. O que aconteceu foi mexer na aposentadoria, transformou. Primeiro, Fernando Henrique, lá atrás, criou
um fator previdenciário. Eu caí nesse fator previdenciário. Com 37 anos de carteira assinada, eu não tinha a idade ainda, eu caí nesse fator. Eu recebo 70, 60, não sei, muda, né? 65% do teto da Previdência. Se eu esperasse, por exemplo, eu estou com 58 anos, eu teria que esperar meus 65 anos, trabalhar 40 para dar 100, né, somatório de tempo e contribuição, para me aposentar com o teto. E o teto, na realidade, ele é piso para muita gente, para muitas categorias. Isso. Aí, como que vai fazer? Se o plano de saúde é inviável para o idoso e ele, no máximo, ganha um, dois, três salários mínimos de aposentadoria após isso, e muitas vezes ele não tem oportunidade de voltar para o mercado de trabalho. Então, vai colapsar. E não só a Previdência, mas o que vai colapsar vai ser realmente a todo o sistema, infelizmente. É, porque para hoje, o que as pessoas que estão entrando na vida profissional, no mercado de trabalho, o que tem que pensar? Esquece benefício de governo e aposentadoria. Esquece, não. Vai ter, sim, se desde que você começa bem cedo, como eu comecei com menos de 18 anos, carteira assinada, nunca parei. Mas tenta fazer outra coisa, outra fonte de perspectiva para a sua aposentadoria. Vocês, uma previdência privada, uma poupança. Antigamente se fazia muito, eu vou comprar imóvel, posso ter... Acho que hoje isso não é mais vantajoso, as pessoas nem querem mais, até eu, como economista, sugiro que não faça isso, entende? Mas antigamente era meio que assim, entendeu? Que as pessoas tinham que investir em imóvel para ter garantia de futuro. Então, acho que a juventude hoje está entrando no mercado, já deve ir pensando como fazer, como é que eu vou fazer, vamos fazer uma previdência privada, esquece um pouco a previdência do governo, que possivelmente vai colapsar, como você está falando. Se bem que teve uma reforma agora, nesse sentido, eu não sei se foi bom, se foi ruim para a economia, eu não sei, mas essa reforma pode ser que dê um fôlego, mas esse fôlego vai passar, daqui a 10 anos, que foi feito hoje, vai precisar de outra reforma. Mas tem um aspecto, Neumar, então, você está falando como economista, é lógico, eu entendo, mas tem um aspecto seguinte, porque a Seguridade Social no Brasil, ela recebe não só o que é descontado do salário das pessoas, mas a Seguridade Social, ela tem, se você estudar, se a gente pegar o fator de Seguridade no Brasil, o governo e as empresas contribuem, e ele é superavitário. Todos os cálculos que eles são feitos, ele é superavitário, dá para aumentar o teto da Previdência, dá para pagar muita gente no teto, porque o dinheiro, o que que acontece? Acontece as pedaladas, porque eles pegam o dinheiro da Seguridade Social, que não é, que é onde está a Previdência Social, está dentro da Seguridade Social. Então, sim, é o dinheiro da Previdência vai para o SUS. Exatamente, SUS também, Previdência então, Social, FAT, vários programas de assistência que existem, está dentro da Seguridade Social. E a Seguridade Social tem um volume de dinheiro muito grande. Só que o que, que os governos fizeram? Isso já vem do Sarney? Não tem certeza. Do Collor também não. Do Fernando Henrique para cá. Lula também fez isso, numa certa escala, Dilma fez. E o Temer e o Bolsonaro fizeram para caramba. Isso poderia ser enquadrado como pedalada fiscal. O que, que eles fazem? Pega esse dinheiro, que é um volume grande da Seguridade Social, e joga para despesa de custeio. A despesa de custeio é a despesa que o governo tem como pagamento do seu gasto básico, que entra um clip, uma caixa de clips que ele compra para manutenção, aluguel de algum imóvel e outras coisas. Quer dizer, papel, o governo... Papel cafezinho. Exatamente. E aí ele contrata, às vezes, pessoal para trabalhar no governo usando isso como verba e outros pagamentos. Eles foram ampliando tanto as maneiras de usar o dinheiro da Seguridade Social que dá para pegar o dinheiro e cobrir rombos. O governo, cada vez ele gasta mais, cada vez ele aumenta a capacidade de gastar, e o Congresso vai nessa, o Congresso é o maior gastador que existe, e eles buscam dinheiro dessa Seguridade Social. Então, quando eles falam assim, olha, se a gente não mexer na aposentadoria, se a pessoa não aposentar mais tarde, se a gente não criar dificuldade para aposentar, o governo vai dar conta, o país do mundo dá conta. Só que o único país do mundo que tem Seguridade Social é o Brasil. O Brasil pode quebrar? Pode. A população... Está nascendo menos, mas está envelhecendo mais. Ou seja,
Se você pegar essa equação de uma quantidade de nascimento menor e vivendo mais, o dinheiro da Seguridade Social dá conta de pagar, mesmo porque o teto é muito baixo, o teto é 5 mil e pouco. Então, assim, quando se fala de previdência, que aposentado vai quebrar, poxa, não é o aposentado do... Não é uma aposentadoria de R$1.000 que a pessoa recebe que vai quebrar a previdência. O que quebra a previdência é o desvio do dinheiro, é a malversação do uso disso aí e tudo mais. Então, assim, o que quem conhece a Seguridade Social no Brasil tem tentado é trazer isso para a discussão, porque usando a Seguridade Social para o fim que ela foi criada, como o SUS, como o atendimento básico, UPAs, PSF, que é o Programa de Saúde da Família, as aposentadorias. A minha mãe não é aposentada, porque ela nunca contribuiu. Ela recebe o salário mínimo sem direito a 13º, que vem de um benefício que é dado. E milhões de pessoas no Brasil recebem um salário mínimo por mês sem 13º, porque são pessoas que não tiveram sem nenhum tipo de orientação e não contribuíram e não conseguem se aposentar. Tem esse benefício. Se não tivesse esse benefício, principalmente agora, nessa época de pandemia, você falou da quantidade de idosos que são responsáveis por crianças e adolescentes, às vezes pela família de adultos inteira, né? Foi sua primeira fala. No Nordeste, isso é um fenômeno, tem cidade de 10 mil habitantes, tem 11 mil aposentados, a maioria recebendo um salário mínimo, a economia da cidade gira em torno disso aí. Cara, saiu assim, umas reportagens falando sobre isso. Agora você imagina, muitas dessas pessoas no Nordeste, não só no Nordeste, mas lá retratou uma cidade do Nordeste, porque o fenômeno foi assim, 90% da economia da cidade basicamente depende desse salário mínimo que boa parte desses aposentados recebe. Agora você imagina, Neumar, se a Seguridade Social não garantisse esse benefício de um salário mínimo, que é o que a minha mãe recebe, como que estaria a situação dessas pessoas? Então, assim, a discussão ela é muito ampla e não pode ser tratada única e exclusivamente o nível de previdência e o nível de aposentadoria, porque existe a Seguridade Social que tem um bojo de dinheiro muito grande. Enfim, acabou que você é um entrevistado, eu estou falando mais que você. Não, achei bacana a sua explanação. Mas é isso mesmo. Agora, ouvi um comentário aqui, se não me engano, acho que foi do Lúcio, ele falando sobre que em 2050 a população poderá diminuir. Mas isso, Lúcio, a tendência que acontece é o contrário. Tem muito mais nascimento do que morte. Isso vem de muitos anos em função exatamente por isso. Melhor qualidade de vida, a longevidade, maior nascimento, a questão da saneamento básico, você entende? Então, essas coisas que contribui para que a população está aumentando, e muito rápido, ela não vai diminuir, não vai, a tendência é que aumente e muito mais. E outra questão que você levantou aí, se me permite, sei como é que está o tempo aí, pode? Você falou qual a diferença de tratamento, não, aqui temos vem... 6 minutos, pode ficar à vontade. Tá. Tratado na... No Oriente e nos países ocidentais. Isso aí, Dário, eu acho que dá uma boa discussão para um tempo mais longo, porque isso é cultural, isso é cultural. Lá a criança já nasce respeitando os pais, respeitando os idosos, os avós e tudo, sabe? Isso é milenar. Confúcio, que é aquele filósofo da Índia antiga, da China antiga, né? Isso, olha, sei lá, 100, 500 anos antes de Cristo, ele já falava que devemos obedecer e respeitar os idosos, ele já falava isso. Então, isso é milenar. Então, essa cultura, lá eles são valorizados. No Japão, existe um dia de apoio ao idoso, esse dia é feriado, você entende? Então, lá eles são, como diz, reverenciados como uma pessoa importante, sabedoria, juízo e tudo mais, entende? Então,
Essa a diferença está muito longe, está muito longe em termos de valorização do idoso, entendeu? Entendi. É verdade, porque eu tive assim, muitos alunos de origem japonesa, e também casados e casadas, né, com japoneses e japonesas, e eles falam mesmo desse respeito. São reverenciados pela... Exato. E eles têm muito respeito pelo idoso, eles ajudam muito, assim, principalmente no Japão. Na China já é uma cultura um pouco diferente, apesar de ser oriental também, mas no Japão eles têm assim, um apreço muito grande pelo idoso. Lógico que ainda existe pessoas que desrespeitam, que não gostam e tal, lá no Japão. Lá também tem gente... Tem gente de todo jeito, né? Tem gente de todo jeito lá também. Mas a grande é ensinado desde as escolas infantis a ter esse respeito pelos idosos. E quando eu era representante, eu tive a oportunidade de ler, eu até já falei isso em outras ocasiões, um artigo de uma médica americana que ela pesquisou crianças e adolescentes, pegou as crianças com 5 anos e estudou até os 15. E depois ela continuou estudando. Mas ela percebeu que dos 5 aos 10 anos, as crianças estudadas que tinham contato com a família, com os avós, tanto materno quanto paterno, com tios, sobrinhos, que conviviam em família, era uma criança mais tranquila, era uma criança menos problemática do que aquela que não tinha convivência. E dos 10 aos 15, a mesma coisa. Depois eles estenderam essa pesquisa para adultos que tiveram convivência com os pais e não tiveram. Ele tem respeito maior pelos pais, pelos idosos, é um cidadão que procura ajudar em todo o contexto, entende o que é a palavra cidadão. Isso no Japão, isso é ensinado bem desde cedo. E no Brasil, você tem experiência também, eu tenho família grande, por parte da minha mãe, por parte do meu pai, convivi com ambas, minha esposa tem família muito grande também, e eu noto isso nos meus sobrinhos e nos sobrinhos da minha esposa. Aqueles que convivem e têm mais convivência com os avós e tudo, são pessoas mais tranquilas de lidar, são pessoas menos neuróticas, menos problemáticas. E no Brasil, a gente já tem isso de convivência em família, porque a gente tem muito de família italiana, né? Dessa convivência. Seria fácil, cara, para a gente explicar e mostrar para as crianças o valor que tem o tiozão dele, a tiozona, o avô e a avó, porque no futuro esse menino saberia como tratar idoso. Ó, nós temos menos de 2 minutos, eu quero suas considerações finais para mim também fazer. Uma pena, uma Deixa eu hora só só. fazer essas considerações, me dá 30 segundos. É só para eu falar Nossa, até mais. dessa questão de valores morais. Eu lembro que na minha infância, meu pai sempre dizia desses valores que ele trazia dos pais dele, dos avós dele e tal. Tipo assim, sua bênção, pai, sua bênção, mãe, sabe esses valores que está perdendo? Então, eu acho que esse é um legado que está perdendo, que assim, está crescendo em muitos aspectos, tá, mas acho que o valor humano, principalmente morais, assim, eu acho que isso está perdendo um pouco, você entendeu? Crescem tantas outras coisas, e esses valores que eu acho fundamental, aí volta aquela questão que eu disse sobre a importância do pai e do avô ser o gestor de um lar, de ensinar tarefas para as crianças, porque esse legado, ele pode. Esses valores, ele pode estar inserindo de novo na cabeça dessas crianças que futuramente ela pode chamar as pessoas idosas de senhor, sim, senhor, não sim, ser submisso, que seja submisso, sendo avós, sendo os pais, não tem problema, que Não chama tem problema. os pais, os avós de senhor, que beija na mão, bom, acho que isso, Eu hoje vou não, pedir nem tanto. agora 20 segundinhos, que é o que eu vou ter para Não, encerrar. Nilmar. já encerro, já acabou. Ah, Nilmar, A muito consideração obrigado. final, eu só quero agradecer. Eu fiquei muito feliz por estar participando. Agradeço demais você Bom. pelo convite. Pode chamar de outras vezes, que eu estou aqui sempre à disposição para falar de idosos, que eu fico muito contente com isso. Nós temos assunto para mais lives, muito Você viu mais. que ficou curto? Nós temos assunto para mais lives. Nilmar, muito obrigado. Imagina. Deu certo, a gente atrasou o horário hoje por questões técnicas aqui, mas foi muito bom, talvez uma das melhores lives que eu já tenha feito, né? Sério? E sério, foi muito boa, gostei.
E espero que a gente tenha a oportunidade de um dia fazer algo mais abrangente, com mais tempo, com mais pessoas, discutindo, trazendo mais conhecimentos para a gente. O seu nível cultural muito bom, principalmente em relativo ao tema, né? Tanto que você conhece tanto que até escreveu um livro. Então, assim, legal, obrigado. Então, assim, foi muito bom. E você é espírita, né? E a Abrepaz é uma entidade essencialmente espírita. A gente abre espaço para pessoas não espíritas também, mas essencialmente a gente procura convidar aquelas pessoas que pode até não ser um espírita praticante, mas além de simpatizante, é um conhecedor. Tem muita gente dentro do espiritismo que não conhece, não leu nem os livros básicos da religião e da doutrina, e você já leu e está lendo e tem demonstrado interesse. Neumar, olha, muito obrigado. Que Deus retribua imensamente para você, para sua família, que enfim, que ilumine mais ainda os seus passos, a sua vida. Então, gratidão. Aquele ser que vai ficar idoso um dia, cumprimenta aquele ser idoso que vai ficar idoso um dia aí. Namastê para você. Namastê. Franco, estamos ao vivo ainda ou já encerrou? Já deu mais de uma hora. Como é que está, Franco? O Franco é a nossa consciência aqui. Sim. E aí, Franco, a gente continua no ar? Eu acho que aqui eles...